Jonas, a esperança e a oração, foi o tema da reflexão do Papa na quarta-feira, 18 de janeiro, na audiência geral. Muitas vezes disse Francisco, deixamos de falar com Deus no momento da necessidade por considerarmos uma oração interesseira e imperfeita. Mas Deus conhece a nossa debilidade. Sabe que ci ricordiamo de Lui per chiedere aiuto é con il sorriso indulgente di un um padre Dio risponde benevolmente.